ouviu falar de sobrecarga da Terra? É o impacto que eu, você e todo mundo junto causa. Mas e se a gente mudar pequenas atitudes? Cada pequeno produtor apoiado. Cada resíduo reciclado. Cada orgânico consumido. Cada alimento aproveitado. Cada atitude. Cada um de nós. Cada dia conta. Cada dia conta. Pão de Açúcar. Felicidade pode ser.